coisa. Vamos fazer a partilha. Vamos abrir. Tem que fazer a partilha, estopinha. Tem que fazer a partilha. Vamos abrir e fazer a partilha. Vamos ver o que vem de presente. Vamos ver o que vem de presente primeiro. Vamos ver o que vem na caixinha primeiro, meu filho. Calma. Ó, esse mês é o que na caixinha? Veio um concurso, adesivinho. Ó. Olha os brinquedinhos, ó. Um brinquedinho, outro brinquedinho, foguetinho. O que mais que veio? Veio uma caixinha com biscoitinho. Outro biscoitinho de astronauta. E outro biscoitinho. Ó, vamos ver a partilha. E aqui os ursinhos. Os ursinhos. As coisinhas. Ah, e uma cordinha pra vocês brincar. Então vamos fazer o seguinte. Meu braço. Vem cá, prefeito. Vamos, meu peito. Ele não vai bater você, não. Ele não vai bater.